E aí, pessoal, beleza? Franz Rezende mais uma vez. Uma dica rápida aqui, pessoal, sobre roda até embutido, tá? Vou baixar aqui rapidinho. Roda até embutido. Galera, é o seguinte. Quando você for embutir o piso na parede para chegar o roda até embutido, primeiro, você tem que galgar de uma forma em que ele entre dentro da parede, já com a junta, né? Só que o detalhe, pessoal, é que esse piso ele não pode ficar travado lá na parede. Ele tem que ficar uma folguinha para ele poder trabalhar aqui, pessoal, o movimento da casa, tá? Então, quando você for cortar, fazer o recorte para o rodapé embutido, corta de uma forma em que ele entra na parede, mas que não trave. Ele não pode encostar aqui no fundo da parede para que você não tenha problema de esplacamento depois. Beleza, galera? Essa foi a dica rápida aí, rodapé embutido, essa casa toda aqui vai ser feita no rodapé embutido. Então a gente está tomando esse cuidado de cortar, passando para dentro da parede, mas deixando aquela folguinha para o piso trabalhar em cima, beleza? Chegar o aço aqui, fazer os outros recortes, para continuar o dia. Beleza, pessoal? Mais uma vez agradecemos, curta ou compartilhe esse vídeo, deixe seu comentário, nos comentários sobre uma nova matéria. Valeu, galera, um abraço!